E aí, galerinha, quem fala aqui é o cantor Rito Kiri. Resolvi trazer pra vocês esse Growth, é um som de Ever King. Vamos aí, a produtora. Vem mexendo. Tá pegando fogo, bicho. Thank you.
Vamos lá criar. Temos esse é troca de gênero, é isso? Eu acho que é isso mesmo, deve ser troca de gênero. Ah, diferente. Não, peraí, eu quero. Aí eu vou. Posso apagar, não? Posso não? Ah, legal. Não tem como colocar o nome. Legal. Pode ser. Formato? Calma. Mas aí tá bom. Cabelo. Tá de boa. Tá, deixa eu ver aqui. É nesse mesmo. Parece que alguém quer falar com você. É o personagem até lá. Ó. Bom, o jogo tá.
bonito. A música também tá legalzinha. Ele pula. O que mais que faz? Salvar. Belezinha. Tá. Pederagem. Ok, temos menu. Nós acabamos de ganhar. Temos consumíveis, itens, roupa, personalização e essência. Ok. Bom. Os textos estão todos dublados. Ok, dá pra interagir com mais coisa? Bom, os textos estão todos em QTBR. Tô rodando em. Tá, primeiro deixa eu. Nisso eu me identifiquei, viu? Oh. Pronto. Tá. Boa. Porquinho, porquinho, hein? Nesse aí não rola não. Nada tem. Não tem mais nada interessante. Tá, beleza.
Temos a cama, tem um baúzinho aqui, mas não dá pra negociar. Pode ser. Tá. Aqui a gente pula. Ué, o gráfico tá bem bonito. Olha. Que legal. O reflexo de luz dando um arco-íris, olha. A música tá bem envolvente. Gruta de Alquimista. Bom. Tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Em 4K. Eu vou deixar mais informações sobre esse jogo na descrição, como sempre. Vou começar a posicionar. Vou colocar na mochila. Beleza. Interagir? Não. Tá, a gente tem as ferramentas que a gente pode usar. Deixa eu ver se aqui dá pra interagir. Poxa, tem mais detalhe que o Cyberpunk, hein? Ó. Legal. Tá muito bonito esse jogo. Tá, vamos lá. Machadinha. Ah. Recurso. Beleza. Ah, ela tá ali, pelo em cima, o Kazumi. Quero ver se dá pra interagir com mais coisa. Tá, deixa eu... Tá, peraí. Antes eu queria ver o resto do cenário. A passagem tá fechada. Tá fechado. Bom, parece que não tem mais nada pra interagir. É, como eu tinha dito, galerinha, tô jogando em 4K, tá? É, tá legendado PTBR. É minha primeira vez também que eu tô jogando o jogo junto com vocês aqui. De início tá bem bonito. Tá respondendo bem o comando, tá? Não tô sentindo travada no comando. Vamos ver o teclado aqui. Então o tempo de resposta. Ugh.
É, tá respondendo bem. No teclado tá respondendo bem, na manete tá respondendo bem. Vou jogar na manete pra ficar um pouco mais fácil, né? Bom, não dá pra interagir por enquanto. Vamos lá. Ah, é uma árvore então. Vamos lá, semeador. Uma árvore gigante, né? Ok, semente do mundo. Bom, essa era a semente, né? Tá. A gente tem o opcional LR e também temos tem um direcional. Aqui, plantar semente. Vamos pegar. Espera aí. Tá. Passar, colocar a bolsa semente de novo, super tranquilo, super de boa. Legal. Agora vamos regrar, né? Bom, deu um reloginho ali, com certeza é o tempo que ela tem para brotar, né? Mais água. Em progresso aqui. Aqui já nasceu uma. Aperta para puxar. Boa. Tô gostando, tô achando o jogo interessante.
jogo bom para jogar com os filhos, hein? Ou até mesmo para experimentar, conhecer, né? Conhecer coisas novas sempre é uma oportunidade boa. Ah, ele vai se degradando. Beleza. O efeito da água tá muito bonito. Aí a gente tem que colocar a mão para poder interagir, tá? Beleza. Tá, erva comum. Interage mais? Não, não dá pra separar ela. Foi-se. Tá, calma. Sem pressa. Vamos de boa. Já virei, agora é só regar. Puxar. É como se fosse erva daninha, né? Beleza. Como que é um jogo de alquimista? É, a gente... com certeza vai trabalhar muito com a alquimia. E não vai ser só assim, tá? Deve ser só o início mesmo. Não é um jogo muito pesado, tá? É um jogo até leve. Esse jogo foi lançado esse ano. Tá? Eu vou deixar na descrição as informações, como sempre. Para facilitar. Tá? Mas é um jogo bem legal, eu tô gostando. As legendas estão bem visíveis, que é uma coisa muito boa.
Os comandos estão respondendo bem, tá fácil a interação. Está sendo um jogo gostoso de jogar. Estou achando interessante. Incentiva também, né? Incentiva a gente a resolver mais cuidado da terra, né? Começar a plantar mais árvores. Isso é interessante. Plantamos ali. Pegamos mais uma. Plantar outra semente. Beleza. Seria o quê? Aqui seria um. Dá pra fazer uma casa, né? Tá, aqui dali deve levar tempo. Ok. Tá, vamos ver o que nós pegamos. Madeira, ervas feitiças comum. Roupas não, ainda não. Contratado. Equipe de edifícios para desbloquear um espaço trabalhador. Tá, descer para construir. Mais semente. Canteiro de flores. Tá. Legal. Não deu? Será que eu tenho que colocar a mão? Tá, eu acho que entendi. Tem que ser nas árvores, né? Estão começando a crescer. Não? Ah, tá. Então a gente vai poder construir. Legal.
Tá. Massa. Essência química. Legal. É, se dá muito recurso assim, já sabemos que vai ter muita coisa para fazer. Então, para trás aqui não tem nada. Tá, mas eu não preciso processar o que eu sei não aqui, eu entendi muito bem. Mas como faz parte do script, né? Quero ver uma coisa aqui. Tem uma parte ali. Bom, olha. Ah, tudo bem. Olha que bonito. Poxa, tá muito bonito esse jogo. Olha. Ah, vamos lá. Olha. Parece que de noite ficou ficou bem mais bonito o jogo. Impressionado com o gráfico, tá? Impressionado. Um jogo que não é tão pesado. Oh.
objetivo. Objetivo concluído. Registro as informações, objetivos, missões distribuídas para você poder escolher a seção que quer explorar com LB. Ok. Beleza. Tá. Ferramentas de trabalho. Receber redes de insetos, recebe vara de pescar. Esse aqui por enquanto não posso ter. Bruto de alquimista. Beleza. Ok. Vamos lá fora. Ok. Aí já deu uma outra cara de novo, ó. É, não corre mais que isso, tá, galerinha? Opa! Que isso? Ah, parece que tem que ter rede, hein? Beleza, pontos para resgatar. Essência quente. Ok. Acho que agora a gente pode dar uma explorada. Legal, vai ser tipo um mundo semi-aberto, né? Exploradinha. Calma, deixa eu olhar o cenário primeiro. Eu gosto de olhar o cenário, explorar. Ah, é a vila deles, né?
né? Tem peixes. Tá, tem bastante pergunta. Mas vamos. Ok, rede de inseto. Vara de pescar. Lembrando aí, quem quiser, galera, para o vídeo e ler os textos, tá? Tá, então temos. Temos para resgatar. Poço de luz. Legal. Tá. Tá, então. Até aqui já dá pra entender que a gente vai não só ajudar a grande árvore, e a gente vai também aqui já é pescar, né? Ah, tá. Tá, primeiro vamos com a rede. Legal. Então seria só as missões secundárias aí, né? Bom. Opa. Aí nasceu de novo?
Ok. Nova missão. Passamos os controles. Ah, era uma só? É fácil demais, hein? Tá, vamos lá. Oi, que três é demais. Regra. É o que eu acabei de fazer, né? Pedindo para regrar. Tá. Então tem planta que tem que ter limite de. Parece que eu não preciso fazer todas. Tá. É, agora vamos ali. Ok, pescar. Tá, pediu para pescar. Ok, peixe comum.
Ok. Agora vamos ajudar esse aqui. Tá me tirando, hein? Beleza. Bom, não é difícil achar os locais, tá? Tá bem demarcado, por mais que esteja um pouco branco, né? Deixa eu ver. Dá mais um salvado aqui. Deixa eu ver se tem como melhorar. O jogo tá bem branco, né? Definições. Fonte, são os controles, velocidade de texto, tempo de espera. Não. Tá. Visão. Gama. É, só tem um gama, né? Aê, tá mais visível. Ok, nova missão. Cogumelos. Tá, vamos. Machada. Tá, pera aí. Ok. Eu já ganhei outra coisa. Beleza.
Tá, o outro era L. Ok, usar a rede. Não, esse aqui nós já fizemos, né? Que é andar devagarzinho, depois catar. Agora, onde que eles estão? Beleza. Beleza. Resgatar os pantos. Opa, olha. Legal. Olá. Beleza. Então, cada missão a gente vai ganhando recursos aí para poder depois craftar, né? Olha que bonito, olha isso. Olha o efeito de luz do sol, olha. Nossa, esse jogo tá muito bonito. Olha a grama balançando. Tá muito, olha o vento das folhas, as partículas. Tá muito bonito esse jogo, tá muito bonito. Estou gostando muito desse jogo. Tá bonito, tá envolvente, tá bem interativo. Tá. Vamos voltar para casa. Então parece que não tem humanos aqui. Parece que só tem. Tô dando um exemplo. Eu acho que a gente vai ajudar a árvore a voltar. Eu acho que a gente tem que ajudar a árvore, né, no novo mundo.
a plantar, replantar, refazer as coisas. Tá, agora eu vou botar o gama. Porque ali tava muito escuro, né? E aqui já tá mais de boa. E a gente tem que ajudar as espécies que vivem nessa árvore, né? Então tudo indica que a gente é o único sobrevivente, né? Ou o único humano. Tá, o que mais você quer que a gente faça? Com certeza parte que vai ser liberada depois. Agora pode ser um relógio, né? Embaixo lá. O tempo que a gente deve ter pra poder dormir. E o que que eu tô querendo saber pra que que é? Ah. Bom, não dá pra interagir. Já sei. Tá, vamos ter que pegar, puxar. Ok. Tá. Ah, então a gente vai ter que... Não, pera aí. O que é mais prático? Beleza. Ah, tá, tem que segurar. Ah, tá, tem que bater. Beleza. Beleza. Ok. Essência de alquimia. Aqui tem que esperar. O jogo não é difícil. Tá bem explicativo. Bem fácil. É... Tá bem gostoso de interagir com ele. É um jogo que certamente eu vou continuar jogando ele. Vamos. Olha. Beleza. Vou pegar. Tá, vamos. Ah, dá pra gente pegar também. Tá, deixa só. Beleza. Thank you.
Tá, esse aqui tem que esperar. Semente. Tem que esperar. Beleza. Colocar a mãozinha. Beleza. Sonho comum. Beleza. Um barulhão, né? Deve ser alguma criatura. Beleza, flor abundante. Cadê? Nossa, foi pra... Nossa, você tá voando longe, hein? Eu caí. Eu tinha caído. Ah, achei que tinha desfeito tudo que eu fiz. Tá. Então morrer aqui não é... Não é... Ao pé da letra. Não ainda, né? Estamos interagindo com essa. Bem de boa. Já vai ficar bonito, hein? Beleza. Thank you.
gastar pontos para resgatar, mas antes eu vou. Acabou, né? Ok, vamos gastar petitos. Ok. Coleta. Papel de parede azul. Tá. Ok, vamos. Ah, falei. Isso é verdade. Me identifico muito. Para tirar foto. Ok. Zoom. Rotação. Não, não preciso botar o jogador. Reposição. Ah, o brilho, né? Hora do dia. Ah, legal. Distância da câmera. Foco. Não gosto de borrão. Pose. Ai. Ué, entendi essa não. Deixar assim mesmo. Tá. Oh.
Vamos dar uma salvada. Nossa querida. Jogo bem gostoso. Dá vontade de continuar jogando e jogando e jogando. Tá, deixa eu. Tá, ainda não pode interagir. Compensou cada centavo gasto. Ok. Tem outro aqui. Tá. Ok. Tá, deixa eu só dar uma desvaiada aqui. É, abriu um espaço até bom, hein? Tá, vamos nesse aqui. Ah, tá, pera aí. Tá, ele tem um... ele gasta, né, esse Miura. Tá, custo pra remover. Deixa eu ver quantos que eu tenho. Tá, aqui não tá mostrando edifício, residência... Tá certo que é no salve?
Não é no salve. Entrei. Nosso inventário? Ah, tá. Nós temos 341. Ok. Legal. Ah, vai ter vários lugares, hein? Gruta do Alquimista. Não, eu não quero voltar pro Gruta do Alquimista. Tá, tem. Deixa eu ver aqui que nós temos. Bem legal. Cada coisa que a gente vai fazendo, a gente vai ganhar algo novo. É bem maneiro. Tá, o que que ela tinha pedido? Ok. Tá. Algum objeto para poder ter a essência dele. Boa. Esse aqui não vou negociar não, porque vale a pena. Beleza. Tá, tem mais coisa a fazer?
Tá, agora. Tá, beleza. Então, entendi uma coisa. Por que que... Não, peraí. Tá, né? Ah, essas são as crianças eternas. É de festivais. Tá, cadê o bicho? Tá, você precisa de quantos? 270. Por enquanto aqui não pode ir. É, parece que tem bastante coisa. Beleza. Posso pegar, não? Beleza. Tá, vamos. Aqui não dá pra ir por enquanto. Será que ele nada? Não, não nada. Então, pra lá então a gente não pode ir por enquanto, né?
Beleza. Pega? Pega não? Ainda não dá pra interagir. Mas tem pra interagir aqui. Ali nós já fomos. Tem bastante coisa aqui, nós vamos ter que ganhar. Aqui é a nossa casa. E eu como sou curioso, né? Aí eu tenho que dar uma explorada, né? Ó. Oh. Que isso? Eu vi um caderninho ali. Ah, precisa de chave. Legal. Ah, rapaz, olha, cheio de segredinho, olha. Então eu tenho que passar nesses negócios pra poder ter tipo um... Tipo um impulso, né? Tipo não, é um impulso. Olha, eu caí lá embaixo. Tá, aqui tá... Não tá podendo ir. Oh. Área secreta. Eu acho que se eu pisar ali eu vou morrer, né? É, provavelmente eu devo morrer se eu pular ali. Deve ser alguma coisa para puzzles, hein? Com certeza é algum puzzle.
Legal, se o jogo tem puzzle também é legal também. Bateria de alquimista. Bom, ali a gente não pode ir por enquanto. Vai ter bastante coisa para lá, hein? Tem que ter chave. Com certeza é algum, ou é algum monstro, ou é alguma criatura que deve estar rugindo assim. Com certeza ela deve estar presa, né? Com essa grande seca aí. O que demonstra muito que nosso planeta está sofrendo agora, né? Com essa desmatação aí, com essa... essa seca que a gente tá tendo, né? Esses lugares que a gente tá sem plantação, né? Ou não, né? Parece que é alguma coisa lá na frente. É, deve ser alguma criatura. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar bem o jogo, né? Deu pra gente conhecer o jogo, curtir um pouquinho. O jogo tá bem bonito, tá bem rico em questão gráfica, tá respondendo bem os comandos, tá? Achei mais um, a criança. Tá respondendo bem os comandos. Não senti travamento em nada. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de comentar. Toca o sininho para receber notificações aí. Um tapa no like maroto, que isso ajuda muito a divulgar o canal. E é isso aí. Eu tô o Rito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.